Olá, gente, tudo bem? Eu sou o professor Ivan Machado, professor de arte, educação, de iniciação musical aqui no Centro Cultural Meritiense. E hoje nós vamos falar sobre como ler uma partitura, parte 2. Tá bom? Como nós vimos na outra aula, uma leitura musical é feita através da escala, que são as notas de dó si, com a repetição do outro dó, certo? Agora nós vamos entender como é que a gente organiza isso na escada na hora de escrever. Para que isso aconteça, você tem que conhecer um cara muito importante nessa história, que é a clave de sol. A clave de sol, ela tem a finalidade de criar, ela tem a finalidade de dar referência pra gente de onde que estão as notas e para que lado ela vai subir e descer a partir da escada, tá certo? Eu vou explicar isso para você agora. Calma, não é difícil, vem comigo. Então, gente, como eu expliquei, o cara mais importante para que a gente entenda como é que funciona a leitura musical é a clave de sol, porque é a clave de sol que vai determinar onde está a nota sol, certo? Vou explicar para vocês agora como é que funciona. A clave de sol, ela é escrita sempre na segunda linha. Então olha o macete aqui que a gente vai fazer. Vou colocar uma linha aqui, certo? Depois outra linha aqui, tá vendo? Outra aqui, outra aqui e outra aqui. Se você prestar atenção, você vai ver que nós temos uma, duas, três, quatro e cinco linhas, certo? A clave de sol, ela é escrita na segunda linha. Então quer dizer que toda vez que você tiver uma nota musical, ela vai estar aqui. A nota sol, ela sempre vai ficar na segunda linha. Por quê? Porque a finalidade da clave de sol é identificar em que lugar estão as notas, certo? Mas aí você pode perguntar: mas professor, fazer uma clave de sol é muito difícil. Não é não. Vou explicar agora como fazer uma clave de sol. Preste muita atenção. É muito simples. Você vai pegar uma folha de papel, certo? E vai fazer o seguinte: vai fazer uma nota P. Olha só. Tá vendo? E faz uma nota P pequenininha. Depois você faz uma nota G. Olha só. Viu como é fácil? Vou fazer de novo para você. Você vai pegar uma linha, vai colocar assim e faz um P pequenininho, certo? Depois você pega essa parte aqui e faz um G. Olha isso, a clave de sol prontinha, entenderam? Então é isso. Clave de sol, segunda linha, nota sol, ok? Entendeu? Bom, então você já aprendeu que uma das figuras mais importantes na música é a clave de sol e que ela é escrita na segunda linha, certo? Então, na próxima aula, a gente vai explicar como é que a gente acha as notas numa partitura, ok? Então, é isso aí. Segue a gente lá no Cultura Mais. Vem com a gente. Tchau, até a próxima.